Esse 80% de desconto, o que é? A gente teve 80% de desconto na conta? É mesmo? Maravilha. Você quer pegadinha? Eu gosto de cerveja. Eu pago. Não, a gente amou. Inacreditável. Dá pra pedir mais alguma coisa? Isso é chiquérrimo. A gente adora Outlast, né, Maria? Exatamente. É chique pagar pouco. Ele falou que hoje ele paga.